lado na cova dos leões. Não me deram chances pra me defender, nem argumentar. Simplesmente colocaram a sentença. Sem defesas comecei a sussurrar. Muitos que eu confiava como amigo veio me apedrejar. Não entendo porque pessoas que eu amo falam mal de mim. Mas eu quero sempre em minhas orações os apresentar, pois Jesus é quem vai tomar providência e o quadro da história vai mudar. Jamais vi um crente sendo perseguido sem vitória a contar. Eita, Jesus poderoso! Bom dia, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus lhe dê saúde, paz e prosperidade. Minha pretinha, a paz do Senhor Jesus. Bom dia, meu pretinho é meu pretinho, mas não é meu branquinho. Amor, fala pro pessoal aqui, porque eu digo no culto do lar que você não gosta que eu chame você pelo seu nome, Jossanete. É porque você, quando fala uma Jossanete, é porque você tá... É estranho, porque você nunca me chamou de Jossanete. Tá vendo? Só me chama de neguinha, então se eu sou neguinha... Neguinha, pretinha. É estranho, né? Neguinha. Não é normal quando você chama... Ela diz, como é que você tá me chamando? Eu digo, Jossanete. Não me chame de Jossanete. É, não é normal, né? Você prefere um apelido que... Que desde que a gente se conheceu, né? Você me conheceu já me chamando neguinha. Minha pretinha. Então... Mas bom dia, meu amor. Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, essa família linda de Deus que tem abençoado esse ministério. A você que já abriu a sua casa para receber essa porção que Deus preparou para cada um de nós. Né? É sim. As nossas ovelhinhas de perto e à distância se sintam abraçados, se sintam guardados e abençoados pelo nosso Deus Todo-Poderoso, nosso Redentor. Esse sim, Ele sabe fazer, Ele sabe o que cada um de nós precisamos nesse dia abençoado na presença de Deus. Então, bom dia para você, família. Bom dia para você, meu amor. Bom dia. Bom dia, nossas ovelhinhas de perto e à distância. Muito bem, amados, queremos pedir a você que você se inscreva aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis, porque você vai estar levando uma mensagem de Deus a corações e com certeza esses corações vão ouvir a voz de Deus. E assim como você foi alcançado, você vai alcançar mais pessoas e fazendo o ídolo de Jesus, né, pastor? É sim. Na palavra de Deus, a gente pode ver muitas pessoas que foram humilhadas e que Deus exaltou sobremaneira. Davi, o filho rejeitado da casa de Jessé, foi o rei mais honrado de Israel. Deus tirou Davi do pasto e colocou no trono. Ele foi exaltado. E Nabucodonosor, Deus tirou do trono e colocou no pasto. Ele foi humilhado. Nós temos, por exemplo, a história de Jefté. A palavra de Deus vai dizer que Jefté era um varão corajoso, valoroso, mas porém filho de uma prostituta. Rejeitado pelos seus irmãos, ele era filho de Gileade. Quando o pai morreu, os irmãos botaram ele para fora de casa. Anos depois, ele tinha ido para a terra de Tob, uma terra de esquecimento, uma terra de leviandade, e lá formou um exército e combatiu os inimigos de Israel, e depois foi chamado pelos próprios irmãos para protegê-los. E ele venceu um dos juízes muito bons de Israel. E por aí vai, você vê Gideão, que era o menor da sua casa, né? Você veja, por exemplo, o profeta Eliseu, que era o menor da sua casa, e tantos outros que Deus honrou de uma forma tremenda e poderosa, Asser, filho de Jacó, e tantos outros que Deus honrou, e sem falar em Jesus Cristo, que foi humilhado até a morte, morte de cruz, e Deus colocou ele aonde? Ao seu lado, à sua destra, está no comando do universo, na sala de comando do universo. Aleluia! Que maravilha! E a gente vai falar sobre isso hoje, porque eu tenho certeza que essa mensagem vai falar com muitas pessoas. Olha, a expressão, os humilhados serão exaltados, é muito conhecida e utilizada no meio evangélico.
mas pouco compreendido à luz da Bíblia. Muitos pensam que quando são humilhados ou ofendidos por outras pessoas, estão aí, é Deus que entra com providência para exaltá-los. Mas a Bíblia mostra uma abordagem diferente acerca da humilhação e da exaltação. Vários textos bíblicos ensinam que Deus rejeita aquele que é orgulhoso, mas concede favor àquele que é humilde. A pessoa que a si mesmo se humilha reconhece que Deus é infinitamente superior a ela própria. Por isso, Deus está sempre abençoando esta pessoa. A pessoa que não age com altivez, que não quer ser mais importante do que os outros, Deus sempre vai estar abençoando essas pessoas. Veja aqui o que está escrito no Evangelho de Lucas, no capítulo 14, no versículo 11. Pois todo o que se exalta será humilhado, e o que se humilha será exaltado. Pronto, aí está. Aleluia. Aqui, Deus não está falando que você vai ser vingado, que Deus vai vingar você, não. Deus está dizendo que se você, diante das situações da vida, você se manter humilde, Ele que vai te exaltar. Por isso que lá em Mateus 6,6 diz: entra no teu quarto, fecha a tua porta e ora, e o Deus que te ouve em secreto te honrará em público. É isso aí. O certo é você ficar humilhado diante de qualquer situação. O crente é o contrário do mundo. O mundo se exalta e se vinga, paga na mesma moeda, mas o cristão não. Ele baixa a cabeça, entrega a Deus e Deus resolve. Eu sempre gosto de dizer que quando o crente cala, Deus fala. A maior arma de um crente é o silêncio. Verdade. Quando o crente fica calado, Deus fica observando e Deus toma as dores. Você veja que na história bíblica você vê inúmeras pessoas que choravam aos pés de Deus, como Ana, que foi tão exaltada. Aleluia. Foi mãe de 7 filhos e um dos filhos foi Samuel, o seu primogênito, que foi juiz, sacerdote e profeta, a maior autoridade da história de Israel. Veja o livro de Tiago, no capítulo 4, no versículo 6. Mas ele nos concede graça maior. Por isso diz a Escritura: Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graças aos humildes. Você está vendo que a palavra Aleluia. Está mostrando que os humilhados serão exaltados, os exaltados serão humilhados. Aleluia. É com relação aos humildes de coração. Veja aqui em Mateus 23,12. Pois todo aquele que a si mesmo se exaltar será humilhado, e todo aquele que a si mesmo se humilhar será exaltado. A mesma coisa que estava há pouco tempo. Aleluia. No Evangelho de Lucas, né? É uma verdade. Tiago capítulo 10, versículo, capítulo 4, versículo 10. Humilhe-se diante do Senhor e Ele o exaltará. Humilhe-se diante do Senhor. Aleluia. É quando alguém mexer com você, quando alguém disser o que você não é, lhe acusar do que você não fez, não se preocupe. Não revide, né? Você somente diz: Senhor, o Senhor está vendo. Aleluia. Eu não vou responder, Senhor, eu não vou procurar briga, não vou procurar confusão, eu entrego nas tuas mãos. Tu és justo juiz. Então, Pai, faça justiça. Aleluia. E Deus se agrada de fazer justiça aos seus filhos, porque isso é bíblico. O próprio Davi, no Salmo 109, pediu a Deus que fizesse justiça. Isaías capítulo 2, versículo 12. O Senhor dos Exércitos tem um dia reservado para todos os orgulhosos e altivos, para tudo que é exaltado, para que eles sejam humilhados. Está vendo que Deus está dizendo que Aleluia. Humilha todos os exaltados. Quer um exemplo? Nós tivemos agora numa história muito recente, Saddam Hussein, o todo-poderoso do Iraque, que barbarizou aquele povo, que mandou matar, deu pena de morte para dois genros, morreu humilhado. Você sabe como foi que Saddam Hussein foi encontrado? Aquele homem que só se vestia cheio de ouro, que era o todo-poderoso do Iraque, foi encontrado dentro de um buraco, escondido como um rato, barbudão, morrendo de fome e sede. Ainda foi preso, julgado e condenado à morte, enforcado, transmitido pela televisão. Olha que humilhação, amor. Muammar Gaddafi, da Líbia, foi um homem que humilhou muitas pessoas. A história conta que ele tomava as mulheres dos seus generais. Olha a humilhação, tomar a mulher de um homem. Como foi que ele morreu? Linchado no meio da rua pelo povo, humilhado em praça pública, o povo linchou ele. A palavra de Deus se cumpre em qualquer parte Aleluia. Do mundo. A palavra se cumpre. Veja aqui 1 Pedro,
capítulo 5, versículo 5. Da mesma forma, jovens, sujeitam-se aos mais velhos. Sejam todos humildes, uns para com os outros, porque Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graças aos humildes. Que palavra abençoada. Aleluia. É 1 Pedro capítulo 5, versículo 5. Agora veja Filipenses 2, 3. Nada façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considerem os outros superiores a vocês mesmos. Você vê que a palavra está dizendo, veja nos outros superioridade diante de você mesmo. Aleluia. Deus está dizendo assim, considere os outros, porque não tem pessoas que são egocêntricas. É verdade. O que é uma pessoa egocêntrica? Ela acha que só ela sabe fazer, só ela é sabida, só ela é sábia. Isso acontece muito até no meio evangélico mesmo. Mas Deus está dizendo que essas pessoas serão humilhadas. Veja aqui o que está escrito em Filipenses 2, versículos de 5 a 9. Sejam a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. Aleluia. Que, embora sendo Deus, não considerou que o ser igual a Deus era algo o que devia apegar-se, mas esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens, e sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte. Aleluia. E a morte de cruz. Por isso Deus exaltou a mais alta posição e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Por que que Jesus é o nome, aleluia, que está acima de todo nome? Porque ele humilhou-se, ele não reivindicou para si a posição de Deus, humilhou-se até a morte e morte de cruz. Aleluia. Veja aqui Provérbios 29, 23. O orgulho do homem humilha, mas o do espírito humilde obtém honra. Que lindo, hein? Provérbios 15, 33. O temor do Senhor ensina a sabedoria, e a humildade antecede a honra. Eita Deus. Agora, aleluia, veja 2 Crônicas 7, 14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar minha face e se afastar dos seus maus caminhos, dos céus eu ouvirei, perdoarei o seu pecado e curarei a sua terra. Se humilhar. Ele, aleluia, disse, se me buscar e se humilhar e orar. Glória a Deus. Eita Jesus. Deus está dizendo assim, aquele que se humilha encontra a minha face. Glória. Isaías capítulo 2, versículo 17. A arrogância dos homens será abatida e o seu orgulho será humilhado. Somente o Senhor será exaltado naquele dia. Somente o Senhor será, aleluia, exaltado naquele dia. Eita Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 8, versículo 33. Em sua humilhação foi privado de justiça. Quem pode falar dos seus descendentes? Pois a sua vida foi tirada da terra. Estava falando sobre Jesus Cristo. Irmãos, aleluia, nós temos, nós que somos crentes, aleluia, nós temos o grande exemplo do nosso amado Jesus, nosso Senhor e Salvador, que se humilhou até a cruz. E ele mesmo disse, a minha vida eu espontaneamente a entrego. Aleluia. E depois a tomo de volta. É lindo, né? Verdade. Vamos agora orar. Orar pedindo a Deus humildade. Orando e dizendo, Pai Santo, Deus amado, Senhor Deus, Deus querido, Deus maravilhoso. Pai, oh, meu Deus, nos ensina a sermos humildes. Nos, Senhor, ensina a termos, Senhor, a humildade de uma criança. Ah, Senhor, que o Teu Santo Espírito nos conduza, nos mostrando o caminho a ser seguido, Pai. Aleluia. Deus, a Tua palavra diz que os céus e a terra proclamam a Tua glória. Sim, meu Deus. E mesmo assim, Jesus, aleluia, desceu do céu e se humilhou até a morte. Que esse exemplo de vida de Jesus Cristo possa nortear nossas vidas. Possa, Deus, ser caminho para seguirmos. Que nada tire, Senhor, a nossa estabilidade emocional. Sim, Deus, faz assim. E a Tua palavra que está, Senhor, em nossos corações. Que a Tua palavra nos ensina a nos humilhar a cada dia perante, Sim, a Tua face. Receber, Deus, a Tua bondade
Pai querido, Deus amado, nós queremos pedir sabedoria para nos humilharmos em qualquer situação. Para aprendermos com Teu Santo Espírito os caminhos a serem seguidos para sermos merecedores, Senhor, do Teu olhar. Sim, meu Deus. Cheio de misericórdia e de poder. Sim, Pai, abençoa. Abençoa todas as ovelhinhas da Pão da Vida, Pai. As de perto e à distância. Abençoa, Deus, os nossos pastores. Ensina-nos a humildade. Sim, meu Deus, faz assim. Abençoa nossos obreiros e obreiras. Que eles possam ser usados. Sim, para a glória e louvor do Teu santo e maravilhoso nome. Aleluia. Abençoa, Paizinho, poderosamente. Abençoa, Deus, nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com tanto amor no coração, Deus, conduz a Tua obra crescendo, abençoando com dízimos e ofertas e com pagamento de seus votos. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai. E todos que amam esta obra, porque sabem que esta obra é uma obra que nasceu no teu coração. Deus, todos que pedem para ajudar esta obra, abre as portas e derrama das janelas dos céus sobre todos que fazem parte desta obra. Abençoa, meu Pai, poderosamente, no nome santo, no nome maravilhoso de Jesus Cristo. E nos dá, Senhor, a direção do teu Santo Espírito para sermos humildes. Compreender, Senhor, o trabalhar do Teu Santo Espírito em nossas vidas. Aleluia. É o que pedimos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, igreja. Glórias a Deus. Nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Beijo carinhoso, inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe e arranje mais inscritos para o canal. E hoje tem culto do lar. No canal do Humilde Profeta e Pastor Chico Chagas. Obrigado, viu? Obrigado por ser parte dessa igreja. A Pão da Vida, a Igreja do Amor. Bom dia, bom dia. Um abraço. Bom dia. Cheio do Espírito Santo. Bom dia, bom dia. A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró. Um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes, para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor. Uma família para pertencer.